Eu esqueci super, e as duas não se machucam. E fogo, ai, vai, logo pode ir também o resto que é tinha. Ai, débil, tô débil. Mas aqui eu devia do escola nas cruzes, não tem suco, tô. Fui a tua casa. Ai, débil! Tô débil! Olha pro cima, ali pro canto. Corre aí, eu tinha andado agora. Isso aqui é o basca. Tá aqui. E aí, Субтитры сделал DimaTorzok.